Olá, eu sou a professora Mariana e venho para mais uma aula de arte para a terceira série do ensino médio. Essa é a nossa aula número 5. A nossa sequência de atividades é sequência produção musical, profissões e profissionais. A nossa habilidade aqui é pesquisar profissionais e profissões diretamente ligada à linguagem da música. Enorme slide. Mas isso a gente já falou em aulas anteriores. Ups! Nós vamos para a nossa aula 5. Nós vamos falar sobre faculdade de música. Faculdade de música, vale a pena? Descubra como tomar a decisão certa. Você fica na dúvida se vale a pena fazer faculdade de música? De um lado, ouvimos pessoas dizendo: você não precisa de faculdade para ser músico. No outro, em contrapartida, ouvimos: concurso superior voltado à música é muito bom para aumentar seu conhecimento e abre mais portas. Daí eu pergunto para você: faculdade de música vale a pena? É disso que nós vamos discutir hoje, tá? Sendo assim, tudo vale, vai depender de você. No vídeo abaixo, nós vamos analisar os prós e contras de entrar em uma faculdade de música. Vamos lá? Pegue seu caderno ou sua caneta e vamos anotar. De um lado, você vai colocar os prós e do outro, os contras. Quem disse que você precisa sofrer para ter um corpo bonito? Tá bem essa aula aqui? Ela finalmente. Sou Lucas Xavier e hoje eu vou falar um pouquinho sobre vale a pena fazer faculdade de música? Olha, tem muita gente que tem essa dúvida justamente porque aqui no Brasil a gente tem a mentalidade de que ou você faz uma faculdade ou você não é um profissional. Muita gente valoriza muito a questão do diploma. A pessoa vale mais o diploma do que o conhecimento que ela está na cabeça. Então, bom, vamos falar um pouquinho sobre isso. Olha, precisa de faculdade para ser um músico profissional? Todo mundo sabe que não. A maioria dos músicos aí populares que tocam em barzinhos, etc., não tem faculdade de música. Mas faculdade de música, mesmo sem precisar, vale a pena? Olha, eu sempre digo que, claro que vale a pena se você tiver tempo e dinheiro para investir em uma universidade. Com certeza você vai ter muito mais oportunidades do que aquele músico que não tem diploma. Então, aquele músico não tem graduação nenhuma. Na faculdade você vai ter a oportunidade de entrar em contato com outros músicos, você vai estar cercado de gente boa, que gente está disposta a estudar. Outros não vão estar, mas a maioria eu acredito que vão estar. Então é uma boa oportunidade de você conhecer gente que pode te ajudar no decorrer da sua carreira. É uma ótima oportunidade de você participar daquele ambiente onde várias pessoas têm um objetivo em comum, isso ajuda bastante. Enfim, tem muitas coisas que você recebe. Também tem aqueles perfis de pessoas que não conseguem estudar em casa. Então tem que, ou em casa é quase impossível estudar, praticar ou ensaiar. Então a pessoa vai para a universidade, vai fazer uma faculdade e ela vai se aperfeiçoar da maneira que ela precisa. Então, agora, tem um outro caso também do cara que consegue se aplicar em casa mesmo, ele tem uma disciplina fortíssima, ele não tem o recurso, não tem como fazer uma faculdade, às vezes na cidade dele não tem, e ele também não pode viajar para outro canto. O problema é que isso, né, às vezes em algumas pessoas gera um empecilho. Ah, já que eu não posso fazer, então eu não vou. Já que eu não posso fazer uma faculdade, então eu não vou nem tocar em casa, porque. Ah, precisa e tal, e isso é uma mentira. Você consegue sim aprender em casa, você consegue se aperfeiçoar. Se você tiver um mentor, um instrutor, é sempre bom. Mas, de qualquer forma, o que eu quero passar com esse vídeo é que fazer faculdade de música é muito bom, sim. Se você puder, faça, mas não deixe que isso te impeça de estudar música, ok? A internet está aí para isso, tem muito conteúdo, tem muita coisa boa que pode ser consumida. O negócio é você não achar que o conhecimento, o aprendizado que você precisa vai cair do céu, assim, você amanhã vai acordar num dia iluminado, sabendo de tudo que você precisa. Não é assim. Você tem que correr atrás e estudar com ou sem faculdade. Se você puder, faça, mas se você não puder, não deixe que isso te atrapalhe, que isso seja um empecilho para você não tocar o seu sonho para frente, beleza? Esse foi um vídeo rapidinho, só para dar um recado sobre isso aí. Recomendo que você acesse. Se você quer estudar, quer se aperfeiçoar sobre arte musical,
acesse hotstage.com/11dicas. Lá você vai poder baixar o meu e-book com as 11 dicas de ouro para alavancar sua carreira musical. É de graça, é só você pôr o e-mail lá, clicar no botão e já vai poder baixar. Recomendo também que você clique aqui em se inscrever nesse canal, porque a gente está quase chegando à nossa meta e assim que a gente chegar vai ter um vídeo surpresa aqui. Bom, vou ficando por aqui. Se você ainda não se inscreveu, se inscreve. Então, olha lá, nós vimos aí, vale a pena ou não vale? Quais são os prós e contras? Então, você vai, fez as suas anotações e tudo mais, você vai pensar aí, né? Porque a gente não pode esquecer realmente o que ele falou da questão cultural brasileira, né? Que se você não tem uma faculdade, você não é uma pessoa que entrou no meio acadêmico? Não, não é bem por aí, né? Porque a parte de música, você pode fazer de um curso livre, a gente já falou sobre isso, desde um curso técnico até uma graduação, tá? Daí tem mestrado, doutorado, pós-doutorado, essas coisas lá, tá bom? Então, vocês vão fazer uma atividade. Essa é a nossa atividade 2, Padlet, faculdade de música, vale a pena? Vocês vão acessar o Padlet pelo link que está aí, tá ok? Olha lá a nossa orientação, colocar o nome completo, a turma, baseado nas nossas conversas, faz um breve comentário sobre a pergunta. Faculdade de música vale a pena? Tá? Não se esqueça, gente, que, ó, eu vou fazer um aqui para vocês verem. O que que você faz? Você vai lá no cantinho, tá bom? Você vai lá no cantinho, no cursorzinho vermelho, clica, ele vai aparecer, ó. Aqui em cima, você vai colocar o seu nome. Que terceiro que eu sou? Sou do terceiro A. Aí, eu vou escrever o que que eu acho. Escrevi e ponho em publicar. Olha lá o que acontece. Ele vem para o meu nome e ele fica registrado. Ok, gente? Vou excluir esse daqui, porque nós não vamos utilizar. Tá? Valer, assim, conversa, vê, pesquisa, analisa. Mas aí reflita, vale ou não vale? Aí nós vamos falar um pouquinho sobre as melhores faculdades que tem de música no Brasil. Para isso, gente, eu vou mostrar para vocês. Eu estou só arrumando um videozinho aqui do cara. Aquele toca o vídeo inteiro aqui. Vou mostrar para vocês esse vídeo aqui, muito legal. Que ele fala um pouquinho sobre as faculdades que tem de música, como é que funciona, para a gente entender. Lembrando que, assim, mesmo que você não tenha um PV voltado para música, é interessante, porque a faculdade de música, ela não é igual uma faculdade de medicina, tá? Como é que eu entro na faculdade de música? Gente, a parte interessante é assim, você não entra somente pelo vestibular. A pessoa que não tem aptidão na música não entra em faculdade de música. Você tem que ter noções musicais para poder entrar. Tanto que você faz a prova de aptidão antes, tá? É feita a prova de aptidão antes. Então, vamos lá um pouquinho, vamos ver. Se você quiser ouvir a sua música, manda aí nos comentários que eu toco em algum dos próximos vídeos, certo? Também, se você quiser, você pode mandar no meu Instagram, que é Arthur Lauton Violinista, tudo junto. E aí lá também eu posso ver o seu pedido e fazer também a música a partir de lá, que vai vir aqui pro canal. Como foi o seu feriado, São João? O meu foi sinônimo de trabalho. Eu tô tocando agora em uma banda de forró, então em 4 dias eu tive 5 shows com eles. E mais no meio aí teve 2 concertos da OSBA, da Orquestra Sinfônica da Bahia. Então foi bem corrido. Agora, se vocês não sabem como é ter violino no meio de uma banda de forró, vê no meu Instagram também aí e tal, que tem vários vídeos lá desses últimos dias que eu postei. Então você vai ver que é bem legal ter essa interação do violino com o forró, certo? Então aproveita para seguir meu Instagram aí, se quiser pedir música por lá, comentar e tal, fica à vontade. Bom, hoje eu vou falar sobre as melhores faculdades de música do Brasil. Já recebi muitos comentários perguntando se tal é boa, se outra tal... Eu particularmente, eu não sei julgar. Eu só sei julgar por onde eu passei, que foi na USP, em Ribeirão, em Goiás, lá na UFG, que eu tive algum contato, IFG, aqui na Bahia, UFBA. Eu só sei julgar essas daí. Então, se você tiver alguma dúvida sobre essas, você pode me perguntar. Agora, sobre outras, tem que sair pesquisando mesmo. Porém, esse vídeo vai te ajudar muito, porque apesar de eu não poder avaliar Arthur Lauton aqui, mas o Ministério da Educação faz uma avaliação, colocando estrelas aí na galera e tal. E esse índice de avaliação dos cursos é chamado CPC.
E não existe classificação, por exemplo, de ranking, como primeiro, segundo, terceiro. São classificados com estrelas. Então hoje eu vou falar para vocês os cursos que têm o maior número de estrelas, que são 5 estrelas. Em 2017, o Guia do Estudante publicou, baseado nesse CPC do MEC, os melhores cursos. E os 4 de música são com 5 estrelas. Não quer dizer que é primeiro, segundo, terceiro lugar. Os 4 que têm 5 estrelas. UFG em Goiás, UFPB na Paraíba, UFRGS, que é a Universidade do Rio Grande do Sul, e o curso da UFMG, em Minas Gerais, obviamente. Né? Essa é a lista mais atual disponível pelo Guia do Estudante. Porém, em 2012, teve também esse tipo de avaliação e as universidades eram um pouco diferentes aí, que eram a Universidade do Estado de Santa Catarina, que é pública, a USP, a Universidade de São Paulo, que também é pública, a Universidade de Ribeirão Preto, não é a USP em Ribeirão Preto, chama UNAERP, na verdade é uma faculdade particular, que estava lá entre as melhores. Faculdades EST, que é do Rio Grande do Sul, em São Leopoldo, ela é particular também e estava aí nessa lista. E o curso da Unicamp, que é em Campinas, uma universidade pública também. Bom, então você viu aí que existem alguns nomes que são os principais do Brasil. Porém, isso não significa que esses são os melhores, que se você estudar lá, você vai sair de lá empregado, vai sair um músico excelente, vai sair tocando tudo, ou dando aula e tudo, que vai ter um emprego bom já garantido. Não, na verdade, não. Qualquer curso de faculdade ou de universidade, do que seja, depende muito mais do aluno do que da instituição e dos professores, assim. Então, quando você for fazer a sua faculdade, for escolher onde você vai estudar, pensa, na verdade, na praticidade de você conseguir estar no lugar e se manter por 5 anos lá, ou por 4 ou 5 anos. Seja a sua cidade, ou seja outra cidade, uma cidade próxima, vizinha, uma cidade longe, mas que você possa se manter lá por esse tempo. E que você esteja com vontade de estudar. Porque, na verdade, é isso que faz a diferença. Você pode até ver os professores daquela faculdade, por exemplo, ah, eu vou fazer bacharel em violino, bacharel em flauta, bacharel em piano. E, então, como é um instrumento específico, né, um curso específico de um instrumento, é importante que você tenha um bom orientador ali, um bom professor do instrumento. Então você dá uma pesquisada quem que é o professor de piano, quem que é o professor de violino, dependendo do instrumento que você quer tocar, né? Então você dá uma pesquisada lá na universidade e vê quem que é e dá uma pesquisada no currículo do cara, vê se te agrada, vê se é um cara bom realmente. Mas tudo isso não é realmente o fator determinante de onde você vai estudar, mas sim o que você está disposto a fazer. Então essa é a minha dica, além de falar dos melhores cursos, certo? Então eu espero que eu tenha te ajudado nesse vídeo e qualquer dúvida, sugestão, críticas, comentários, coloque aqui embaixo que eu respondo todo mundo. Todo mundo mesmo, assim, você pode comentar qualquer coisa que eu respondo. Nem que seja aquele first, assim, do primeiro comentário, eu vou responder. Não se esqueça de se inscrever. Então, olha lá, vamos supor que você não tem o PV em música, mas você achou muito interessante uma fala dele aí, na qual ele fala que, assim, o que faz uma faculdade, gente? O aluno, você faz a diferença para essa faculdade. Ela pode ter os melhores professores, se a gente não tiver comprometimento, não vai virar, não vai rodar. Então, assim, na hora que você for escolher um curso, independente de ser música ou não ser música, pesquisa sobre ela. Olha quem ela é, olha o público que frequenta. Esteja lá porque você realmente quer, né? Então, assim, é interessante a gente pensar que nós temos aí no ranking desde escola pública a particular, tá? Então, o nosso ranking tá aí legal. Eu também coloquei aqui, ó, Universidade Federal da Bahia, que é o que ele falou, Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Universidade Federal do Paraná, Universidade Federal do Rio de Janeiro e Universidade Federal de Uberlândia. Então, assim, tem como você tá pesquisando isso para você saber mais, tá ok? Tem os links das faculdades, vou deixar aí também para vocês acessarem as páginas, olharem, né? Dá para a gente ter uma ideia, mais ou menos, de como funciona aquela faculdade, quando é que tem vestibular, se é semestral, todos os cursos semestrais, mas eu falo assim, se o vestibular é semestral ou anual, e assim vai indo, ok? Então, vamos lá, chegamos aí no fim dessa nova parte nossa, que é dos profissionais, das profissões. Então, o que que você vai fazer? Você vai pegar todas as nossas aulas aí, fazer o nosso lindo e famoso mapa conceitual. Então, coloca lá no meio, ó, profissões e profissionais no campo da música. E o que que você aprendeu? Lembre-se que esse é o material que você vai estudar para a prova. Nosso mapa tem que estar perfeito para estudar para a prova. Tá bom? E nós vamos fazer também uma autoavaliação.
Então, vamos entrar lá na nossa autoavaliação. A nossa autoavaliação está aqui, ó. Deixa eu diminuir que é muito grande, não dá para ver. Sequência de atividade, produção musical, profissões e profissionais. Objeto de conhecimento nosso foram os profissionais e as profissões diretamente ligadas à linguagem da música. Você vai falar aqui, ó, tem as orientações embaixo. Avancei, você vai escrever para mim, tá? Se você indicaria os objetivos que foram atingidos plenamente. Então, o que, que você aprendeu aqui? O avancei, você vai falar o que, que você aprendeu. Ah, eu aprendi sobre profissões, eu entendi sobre a questão da música. O que, que você precisa rever? Olha lá o outro. Você vai anotar para mim o que não foi plenamente atingido. Não, Mariana, olha, eu não compreendi muito bem a diferença de curso técnico e graduação. Então, eu tenho que rever isso aqui. O que fazer para melhorar e consolidar as aprendizagens? Você indicaria uma estratégia para aprimorar e consolidar o seu aprendizado? Que estratégia você acha que tem que ser adotada aqui? Né? Pensando aí no que você colocou na coluna rever, que estratégia você acha que tem que ser mudada? Olha lá. Agora nós temos assim 4 perguntinhas. Agora que você já sabe o que precisa rever, defina o que poderá ser feito para melhorar e consolidar seu aprendizado. Reflita sobre essas questões. Quais foram as principais facilidades e dificuldades que você encontrou nos estudos dessa sequência de atividade? Eu sei que eu estou aqui e vocês estão aí. Entendeu? Eu preciso mais de vocês do que vocês precisam de mim. E aí? Segunda, alguma coisa que você gostaria de melhorar? O que você acha que tem que melhorar? Lembrando, nós somos parceiros. O que nós precisamos melhorar? Você, eu, tá? E lembrando de uma fala que eu sempre digo, gente, a gente não melhora o outro, a gente melhora a gente mesmo. Então, se eu quero mudança, eu começo por mim, tá? Eu não tenho outro, não está no meu controle. Quais habilidades você desenvolveu e quais estratégias você usaria para compartilhar esse conhecimento com outra pessoa? Baseado no que aconteceu na aula dessa maneira que nós estamos, o que você compartilharia com alguém? O que você mostraria para essa pessoa que você fez que deu certo? Como você pretende usar os conhecimentos e habilidades envolvidas nessa sequência no seu dia a dia e no seu projeto de vida? Então, olha lá, gente, para refletir aí. Qualquer dúvida, vocês me procurem. E até a próxima aula. Tchau!